Chagas, na tarde de sexta-feira, a Polícia Judiciária Civil, por meio do Núcleo de Proteção e Defesa da Mulher, Idoso e Criança, aqui de Sorriso, prendeu um homem por filmar, guardar conteúdo pornográfico infantil. Trata-se de um padrasto que teria filmado a sua enteada de 14 anos de idade tomando banho e também a sua própria filha, uma garotinha de 9 anos de idade. Segundo informações da Polícia Civil, do núcleo, né, que é comandado pela delegada doutora Jéssica Assis, a adolescente estaria tomando banho e percebeu um vulto de celular. Desconfiada do comportamento, da atitude do seu padrasto, ela contou para a mãe, que tomou a iniciativa, então, de fazer a sua própria investigação. A mãe veio registrar o boletim de ocorrência aqui na delegacia e trouxe o vídeo que fez do próprio celular do suspeito, em que há quase 2 minutos de registro da adolescente completamente nua, se banhando. E ela também descobriu, mexendo no celular dele, observando que ela não sabia a senha, ela ficou vários dias observando o celular dele para conseguir obter a senha, que ele também filmou a própria filha de 9 anos. Então ele filmou a própria filha tomando banho e a enteada de 14 anos de idade. Essa mãe ficou sabendo desses fatos porque a adolescente desconfiou que estava sendo observada no banho. Ela, alguns dias atrás, ela reparou que enquanto ela estava no chuveiro, ela viu o vulto de um celular e foi falar para a mãe: mãe, eu acho que o padrasto está me observando, está me filmando enquanto eu estou no banheiro. E aí a mãe imediatamente, né, acolheu a filha e falou assim: bom, eu vou atrás de provas, vou atrás de registros. E ficou observando, né, como a gente comentou, qual seria a senha do celular dele, conseguiu pegar o celular de madrugada, fez os registros e trouxe aqui para a delegacia. Então, diante do caráter permanente do delito do 241B do Estatuto da Criança e do Adolescente, que consiste em armazenamento de material pornográfico envolvendo criança ou adolescente, imediatamente nós determinamos que a equipe do Núcleo de Investigação de Violência Doméstica, com o apoio dos investigadores da DERF, diligenciasse para encontrar esse sujeito. Ele foi trazido aqui na delegacia, está preso em flagrante delito, o celular está apreendido, vamos representar pelo afastamento de sigilo de dados e vou representar também pela conversão da prisão em flagrante em prisão preventiva em virtude da gravidade dos fatos.